Estávamos no meio de um daqueles invernos estranhamente quentes que são tão populares entre... Bom, os nerds. É, isso aí. Conheça o diretor Ken Weaver. O homem que estava no topo da parada de sucessos de inverno de todo garoto. O quê? Eu não acredito nisso. O diretor Weaver. Você acertou o diretor Weaver. É isso que conseguem? É! Que tal isso? Não vai ter bebe, não vai ter bebe. Vocês vão se ver comigo, vocês vão se ver comigo. Não vai ter bebe, não vai. Esse cara tá ficando muito convencido. Olha só ele, ele tá esfregando na nossa cara. Olhem pra mim, eu sou um triângulo isósceles, um grande alvo. Vamos. Esse bobão tem que aprender que o inverno só acaba quando a gente disser que acabou. Rápido, vamos recarregar, esse cara tá pedindo. Já acabou o estoque do ano passado. Estamos zerados até nevar de novo. Sei que eu fosse do tamanho de uma maré! Isso, se nevar. Vai nevar. Enquanto a minha irmã Natalie se preocupava com o destino de toda uma estação, eu estava pensando em coisas mais importantes. O nome dela era Claire Bonner. Eu estava obcecado? Digamos apenas que eu sei o número exato de vezes que ela pisca por minuto. É interessante. Sabe, aquele salto estava me dizendo que ela estava procurando por um novo amor. Sabe, alguém ousado, diferente, sexy. Hal, a Claire Bonner não te olharia nem se seu cabelo estivesse pegando fogo. Pra gente como ela, pessoas como você são invisíveis. Tá legal, vocês acham que eu sou invisível? Então ela não vai me ver quando fizer isso.